Ao som de que me...
Você olha ela, parece que é minha coisa quando das crianças. Thank you.
Thank you.
aí, o papai e a mamãe pode torcer também pelos seus filhos aí, tá? São crianças de 5 anos, 6 até 10 anos, um pouquinho mais. Aí pessoal, já começou a prova. 50 metros. Vamos lá. Não pode carregar no colo. Não pode carregar no colo. Parabéns, parabéns. Aê, vamos lá, mamães. Mãe, chegou. Primeiro lugar, segundo, terceiro, quarto, décimo lugar. Aê! Beleza, isso aí. Cadê o Ribeiro aí? Aproveita. Escapulido do bolso. Tá aqui comigo. Vamos lá, criançada. É isso aí. Corre. Oi, chegou. Sai, cara. Disse sai, Marino. 8 metros que eu sou de ございます.
Detou.